ofertante, aquele que vai dar o dízimo em dobro. Aquele que vai dar a sua casa, aquele que vai dar seu carro, que vai dar o dízimo em dobro no final de ano, esse ser tudo misturado. Eu vou pegar esses dinheiro tudo, vou comprar uma mansão e vou ficar com a minha mulher saqueada. Nova voz, o caminho é esse. Por quê? Porque vocês me dão dinheiro. Aí eu não vou trabalhar. Agora, quando vocês deixar dizimar corretamente, aí eu vou ter essa alegria bonita que eu tenho. Olha bem.